O que o MDB questiona é o algoritmo que foi construído pela Justiça Eleitoral, que não leva em consideração os artigos 108 e 109 do Código Eleitoral. E o que aconteceu é que, quando foram confeccionar o algoritmo, botaram o inciso 3 como se fosse igual ao inciso 1 do artigo 109. Então, é bem aí que está o erro, já identificado por especialistas, inclusive eu fiz parte da comissão que trabalhou sobre essa reforma eleitoral em 2021. Eu identifiquei que isso aconteceu no Maranhão. Foi o caso do meu partido, e eu tendo tido acima dos 10%, até porque eu tive 40% do quociente, eu tive 96 mil votos. Aí está deixando de eleger um deputado ter 96 mil votos para botar um de 50 mil votos.